Saudações, pessoal. Estamos aqui no estande da Honda, galera. Vamos começar aqui pela foto do Marcos Marques, galera. Pegar a CBR Fireblade, daqui a pouquinho. Só, depois o Mumu foi para 125. É isso aí, galera. Vai dar um pulinho ali nos comes e bebes, que a gente é de Deus também. Valeu.